Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, com grande alegria recordamos hoje São Pedro de Alcântara, padroeiro do Brasil, junto com Nossa Senhora Aparecida. Pois bem, São Pedro de Alcântara, que viveu de forma extraordinária a sua entrega à providência divina, é para nós um modelo para a leitura do Evangelho de hoje. O Evangelho de São Lucas nos fala de quando nós somos levados diante dos tribunais. E Jesus aqui coloca uma frase que pede de nós uma confiança heróica em Deus Nosso Senhor. Ele diz assim: quando vos conduzirem diante das sinagogas, magistrados e autoridades, ou seja, para nos julgar, né, não fiqueis preocupados. A palavra que está aqui no original grego tem a ver com coração dividido, merimna, né, preocupação. Como ou com o que vos defendereis? A nossa apologia, a nossa defesa, a nossa resposta. Ou com o que direis? Pois nessa hora o Espírito Santo vos ensinará o que deveis dizer. Uma garantia da assistência do Espírito Santo quando nós somos colocados diante dos tribunais. O próprio São Lucas, aqui nós estamos no capítulo 12, ele tem um versículo paralelo a esse, no capítulo 21, em que Jesus mais explicitamente diz ainda: coloqueis no coração, entecardia, no coração, né? Uma determinação no coração de não premeditar a vossa defesa. A palavra que está lá é exatamente essa, uma meditação feita anteriormente. Porque você irá dar uma palavra tão acertada que nenhum inimigo poderá vos responder. Pois bem, eis aqui quando nós sabemos que nesta vida nós temos opositores, temos pessoas que nos perseguem, pessoas que nos fazem o mal, mas fazem isso tudo não por nossos belos olhos azuis, não, mas porque por sermos de Cristo. Se você está sendo perseguido por ser de Cristo, se está tendo oposições por ser de Cristo, saiba, não se inquiete, não fique preocupado. Coloque no seu coração o Espírito Santo. Jesus está prometendo aqui: nessa hora o Espírito Santo vos ensinará o que deveis dizer. Portanto, não premediteis, não premediteis. Vos será dada uma palavra acertada. Isso é ser levado, né, pelo Espírito de Cristo e não pelo espírito de maquinações humanas que, no fundo, nos abandonam às nossas próprias forças. É essa a grande miséria. Não confiar na providência divina significa confiar nas próprias forças. E se a minha salvação está em mim, o meu Salvador é muito pouco salvífico. Ou seja, se sou eu quem vou me salvar, estou perdido. Então coloquemos a confiança em Deus. Ele cuida de nós, Ele cuida da sua igreja, Ele cuida de cada um de nós quando, por causa do nosso amor a Cristo, somos perseguidos. Que São Pedro de Alcântara interceda no céu por cada um de nós, interceda pela Igreja de Deus que peregrina nesta terra de Santa Cruz, no Brasil, para que em tudo e por tudo confiemos profundamente na providência divina, que o Espírito Santo irá, no momento oportuno, estar do nosso lado como paráclito, como defensor, como consolador, que o anjo da guarda do Brasil também coordene os nossos anjos da guarda para sermos fiéis à nossa vocação divina. Deus abençoe você. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo.